Bom dia, meus queridos internautas. Nós estamos começando mais um programa Caminhos de Sucesso aqui na sua TV Geração Z. E hoje eu tenho o prazer de receber no meu programa duas empreendedoras que são um exemplo de dinamismo, um exemplo de empreendedorismo aqui no Brasil. Eu estou falando de Mariana Ravelo Soares e Rebeca Ouro Preto. Bom dia. Bom dia. Como vocês viram, eu continuo trazendo mulheres lindas no meu programa, que isso já é praxe do meu programa. Gente, vamos falar um pouquinho sobre a vida e acadêmica, a história de cada uma delas, de onde elas vêm, o que elas já fizeram. Vamos começar com a Mariana Ravelo Soares e, como sempre, eu vou fazer a minha cola, né? A gente traz a cola aqui para o computador, porque é muita coisa, realmente é muita coisa a história acadêmica dessas duas mulheres. A Mariana graduou-se em Administração de Empresas na FAAP e fez MBA na Fundação Getúlio Vargas com foco em Tecnologia da Informação, né, Mariana? Já trabalhou na área de marketing, na área de treinamento, eventos, feiras, CRM, marketing direto, ou seja, de cada área de uma empresa ela domina todas, sem exceção nenhuma. Isso já é sinal de sucesso para aquilo que a pessoa se predispõe a fazer em prol de uma marca própria, em prol do seu próprio negócio, né? Foram trabalhos realizados somente em grandes empresas, ela vai falar um pouquinho sobre esses trabalhos, em grandes empresas multinacionais, até que em 2003 ela fundou a Vivedas. E vocês vão ver produtos e conhecer a Vivedas e conhecer a história de vida, tanto das duas empreendedoras como também dessa empresa aqui hoje. A Vivedas é uma empresa especializada em produtos orgânicos e naturais, cujo foco é a sustentabilidade e a viabilidade de um produto com alta qualidade, com excelentes serviços, também na prestação de serviço para vocês. Mariana, eu queria começar com você e logo depois eu falo um pouquinho sobre a Rebeca e também já pergunto alguma coisa para a Rebeca. Fale um pouco sobre sua experiência profissional antes de você fundar a Vivedas. Bom dia. Bom dia. A minha experiência realmente, como você falou, ela foi bem eclética, né? Bem diversificada, mas eu sempre realmente pendi muito para essa área de marketing, um pouco mais voltada para, no começo, serviços, mas também tive experiência com produtos. Então foram experiências diferentes, mas que ajudam a gente a elucidar, talvez, cenários, né, caminhos. Eu acho que fica mais fácil quando você tem vários tipos de experiências, você fica com, te dá ferramentas que te abrem um pouco os horizontes, né? Exatamente, e você começa a ter condições de unir o que o cliente está precisando lá na ponta, aquilo Exatamente. Que cada área tem que fazer para que o produto ou serviço possa chegar da forma que o cliente quer, né? Essa visão ampla do negócio é muito importante. Foi muito interessante. Então, cada business com a sua particularidade, né? Tem business que a gente aprende mais sobre como fazer determinada ferramenta de aquisição de um cliente. Tem business que você aprende como se relacionar com esse cliente. E tem business que você realmente tiver empresas como na Sony Music, onde eu foquei mais em produto mesmo, marketing. Foram experiências muito bacanas, né? Eu sempre fui muito ligada em produto, realmente. Desde pequenininho você estava me contando. Ah, eu te falei, né? Eu sempre fui muito exigente, muito crica até. Eu via uma pasta de dente, eu falava, mas por que que é assim, que amassa? Por que, que tem que amassar? Por que não pode dar aquela enroladinha? Até que é alguém verdade. Deve até ter pensado, inventou aquele quadrilhinho para poder fazer. Mas esse é o bonito do marketing, esse é o bonito do empreendedorismo, esse é o bonito de quem já nasce com aquele DNA de fazer algo em função de um produto, em função de uma necessidade que está lá na ponta da cadeia de valor, né? Isso é que é bacana. Bom, a nossa outra convidada é a Rebeca Ouro Preto. Graduou-se
magna cum laude em administração de empresa com foco em finanças pela Manhattan College, em Nova York, e tem MBA pela Universidade de Pensilvânia, na Wharton School of Business. Rebeca, fala um pouquinho desse MBA na Pensilvânia, fala um pouquinho dessa formação tua acadêmica. Tem bastante coisa ainda mais sobre as empresas que você trabalhou, eu já vou falar, mas eu queria ouvir um pouquinho como foi esse estudo, essa tua experiência na Wharton. Bom, eu me casei muito cedo, casei com 19 anos e me mudei de fazer. É, porque falar você que casou muito cedo é com 19, 18, é uma jovem ainda. Então, eu estava na faculdade ainda, fui para os Estados Unidos, meu marido, que na época era meu namorado, estava lá já, e Nova York é muito focada no mercado financeiro, a verdade é essa, você tem muito fashion, mas você tem muita, o mercado financeiro em Nova York é muito forte. Então eu fiz uma faculdade, comecei numa faculdade de engenharia, mas comecei a ver que o negócio meu mesmo era finanças. Eu gostava muito de números, por isso eu fui para engenharia, mas eu acabei me formando mesmo em finanças. E aí fui trabalhar, acabei indo trabalhar no mercado financeiro, o meu marido também trabalhava no mercado financeiro, a maioria dos meus amigos em Nova York trabalhavam no mercado financeiro. E o meu marido resolveu fazer um MBA, foi um ano antes, e eu falei, eu vou fazer também. Acho que é uma experiência muito bacana, vai agregar muito no meu desenvolvimento profissional. E aí nós dois acabamos indo para a mesma faculdade, fizemos um MBA lá na Filadélfia. Quando o pessoal ouve assim, não, eu fui com meu marido, eu fiz a faculdade, fiz o MBA, a gente estudou no exterior e tal, todo mundo pensa que é um mar de rosas, que é tudo fácil, tudo tranquilo. Não é tão fácil, tão tranquilo assim não, né? Porque tem que dividir muito bem as tarefas entre os dois. No nosso caso, o que aconteceu foi o seguinte, ele foi um ano antes para Filadélfia, eu fiquei trabalhando em Nova York. Aí quando ele estava no segundo ano, eu fui, então, nós ficamos então um ano os dois estudando juntos. No segundo ano, quando ele se formou, ele voltou para Nova York, foi trabalhar, e aí eu fiquei em Filadélfia. Então nós ficamos, na verdade, 2 anos. Planejamento, estratégia. De Amtrak entre Nova York e Filadélfia. E aí, quando eu me formei em 2000, a gente resolveu voltar ao Brasil, porque até nós já estávamos lá, ele já estava lá mais de 10 anos e eu já estava lá quase 9 anos. E a gente, acho que a gente chegou uma hora e falou, não, vamos voltar para o Brasil. E aí foi quando a gente resolveu voltar para o Brasil. Você trabalhou na Vale do Rio Doce, uma subsidiária lá na... Foi meu primeiro emprego. Nos Estados Unidos, naquela época a Vale do Rio Doce ainda era uma empresa do governo, estava em processo de privatização e o escritório de Nova York era um escritório muito importante para, inclusive, passar informações sobre a empresa para o setor financeiro, para os bancos de investimento que queriam participar da privatização da empresa. E foi aí que, na verdade, foi a ponte que eu tive para entrar no mercado financeiro. Foi pela Vale do Rio Doce. E depois você trabalhou numa área de projetos, gerenciamento de projetos da Telecom, tecnologia... Da Promon, depois que eu voltei para o Brasil, eu voltei para o Brasil e fui para trabalhar na Promon. Naquela época eles tinham uma área de Venture Capital, que era para investimentos em várias áreas de negócio. E aí eu fui trabalhar na Promon, que é uma empresa de engenharia, mas sempre com foco na área financeira. Mariana, você comentou sobre a Sony Music, que você trabalhou na Sony Music. Aí é praticamente serviço puro, né? Qual foi exatamente a tua área de atuação e o que isso te ajudou para você, para despertar ainda mais essa vontade de abrir o jogo? Então, realmente foi uma experiência muito bacana, eu nunca tinha trabalhado com música, então é aquela coisa, você só percebe que gosta mais ainda de uma coisa quando você está perto dessa coisa, né? Foi uma experiência muito rica, eu saí de uma empresa de serviços, né? Era a International Research, que era uma empresa de serviços, e fui para a Sony, que era uma empresa de produto, música, então a questão da... foi muito bacana, a gente, eu cuidava de uma área que fazia projetos especiais, então a gente tinha que vender para as empresas a oportunidade delas montarem o próprio CD. Então era uma área chamada marketing especial, mas na verdade a gente fazia muita parceria, mercado corporativo,
e também tinha a divulgação de parte de um catálogo de músicas que eram muito de nicho. Então a gente usava umas outras estratégias para divulgar essa parte, que é mais estratégias de marketing direto, porque, por exemplo, CDs internacionais, a dificuldade era muito grande de vender no Brasil. Então ele não vendia através do varejo tradicional. Como ele era um produto mais premium, nós vendíamos através de marketing direto, catálogos, por exemplo, na época tinha o Music Club da Abril, então funcionava perfeitamente pelo esse canal da Abril. Não era o canal do varejo tradicional, então eram canais alternativos. Uma boa entrada no mundo corporativo uma também. Uma boa entrada, né? Que foi me dar ideia até para certas coisas que a gente faz na Vivedas hoje, como o canal de hotéis, por exemplo. Uhum. Então a gente trabalhou muito esse canal corporativo, ele é um canal que gerava muito volume. Né, para a empresa na época. Você comentou que você foi passar um período num país vizinho. Eu morei no Sudeste Asiático, então eu conheço bem aquele país, conheço os países naquela região. Mas você foi passar um período lá, foi férias? Na verdade, logo? Eu fui de lua de mel. Foi de lua de mel? Fiquei um mês lá. Melhor férias do que essa, é possível. Né? Mas aí é que você realmente decidiu voltar e abrir Vivedas? Eu estava, na verdade, num período de transição. Eu tinha saído do Max Blue, que era uma boutique de investimentos do Deutsche Bank, um braço de varejo, a primeira experiência deles com varejo, né, para com consumidor final. E aí tinha saído de lá e o banco tinha sido vendido para o Banco do Brasil, Max Blue. E eu queria realmente trabalhar com produto. E aí lá, essa inspiração do bem-estar, da cultura, daquela calma, daquela tranquilidade, aquilo lá está intrínseco. Está intrínseco lá, eu posso dizer que foi, como foi é que lá que eu. Eu isso para minha vida, né? Exatamente. E quando eu voltei para o Brasil depois de ter vivido lá por tanto tempo, eu fiquei pensando, bom, onde eu vou encontrar um local que exatamente. Eu possa encontrar esses momentos exatamente. De tranquilidade e relaxamento. Né? Acredito que você pensou mesmo, né? Pensei o mesmo, e aquele aroma que explodia lá também. Nossa, que fantástico. Né? Então, quer dizer, tudo aí você pensa uma coisa, o Brasil é tão rico em matérias-primas, tem tanta coisa que tem aqui que tinha lá também, e por que não, né, a gente explorar isso de uma maneira legal. O aroma traz também memórias tão nossa, fortes. Nossa, vocês viram que a hora que vocês me mostraram um produto que eu abri, um dos produtos de vocês que eu senti o aroma, falei, nossa, gente, acabei de fazer uma viagem de 36 horas. Não é, você volta no tempo. Porque... Ele traz aí, eu voltei na Que é mexer com o emocional, né? Uhum. Assim como quando você escuta uma música de uma época que você volta no tempo. É a mesma coisa, um aroma. Imagina quando eu estou usando, eu estou ouvindo LP do Credence Clearwater, né? Na minha juventude, vocês eram nascidas ainda. Mas... Que é muito bacana também. Que é muito bacana. É. Então, aí você decidiu sair desse mundo que você trabalhava e entrar nesse mundo de produtos. E assim, foi meio aventureira mesmo. Assim, foi, porque imagina, é uma mudança radical. Eu né? já trabalhava com cosméticos, a minha experiência como consumidora de revistas. Né? Muita gente me pergunta, sua sócia ela é química? Ela é... Não, eu aí, fiz essa pergunta, ela é química. Faz. Não. Eu falo assim, a minha sócia era uma consumidora frustrada, ela queria fazer uma coisa boa, aqui no Brasil, porque só tinha coisa importada, cara. Então, mas essa pergunta vem toda vez que a gente começa. Agora, você já teve uma pequena experiência, ou grande experiência, pequena não, grande experiência nesse mercado, né? Eu trabalhei 4 anos na Volvo. Uhum. E qual era a tua função? O que você fazia assim, na acho que diferente. Aí a gente já começa a mostrar por que os caminhos se cruzaram, né, gente? Eu acho que diferente, um pouco diferente da Mari, eu trabalhei, sempre fui muito focada na área financeira, em planejamento financeiro, ou em private equity, mas trabalhei em muitas indústrias diferentes. Né? Então, comecei no mercado financeiro, mas aí eu fui para uma empresa de engenharia, depois eu fui para a Avon, eu já trabalhei numa empresa de construção civil, já fui até CFO, diretor financeiro de uma empresa de educação. Então, assim, o meu leque é muito mais na indústria do que em competências ou em áreas diferentes, né? Então, e dentro de todas essas que eu trabalhei, realmente a Avon, né, a indústria de cosméticos é a que mais me emocionou, a que mais me encantou. Então, acho que a volta aqui para o cosmético tem muito a ver com a minha experiência na Avon. E enquanto ela tocava Vivedas, enquanto ela selecionava produtos, enquanto ela fazia todo o trabalho de embalagem,
todo esse trabalho de posicionamento do produto no mercado, você em um determinado momento resolveu fazer um período sabático na tua vida, bom, né? Eu tentei. Conseguiu fazer? Não, não consegui. Eu queria. O que aconteceu que você não conseguiu fazer? Ah, eu falei, preciso parar um pouco, eu tenho 3 filhos, vou ficar um pouco com eles. Consegui ficar 5 meses. Ah. E aí o empreendedorismo aqui da Mari me fisgou um pouquinho. Na verdade, eu fui me oferecer. Eu falei assim, Mari, você não quer? Eu chamei você. Foi muito engraçado, né? A gente encontrou. E eu acho que a gente, por mais que nós duas já trabalhamos, nós trabalhamos em empresas multinacionais, a Mari também já trabalhou em banco, mas na área de marketing. Eu acho que o que é legal aqui é exatamente essa complementariedade de competências, né? A Mari é uma pessoa muito forte em marketing, desenvolvimento de produto. A gente muitas vezes tem até competidores que falam, ah, que agência vocês usaram para desenvolver isso e aquilo outro. Quem que fez? É, quem que fez? A gente fala, olha, tudo interno, né? Tudo, é muita criatividade interna. A Mariana tem muita criatividade, muita sabedoria. Até porque a gente não pode dar o luxo de contratar grandes agências. Então a gente tem que fazer tudo mesmo. Então, uma lição para vocês. Temos condições de fazer tudo quando nos propomos a empreender in-house, quando você tem as competências corretas no lugar certo. É isso. Né? Você só vai realmente buscar lá fora quando essa competência não está lá dentro. Agora, existiu eu vou me dar o direito de ler uma coisa legal na missão da empresa de vocês, que eu estava lendo. Tem um trecho que me chamou a atenção: incentivar a volta do prazer no contato com a natureza e seus benefícios. Quem quer falar sobre isso daí? Acho que tem a ver até com a lua de mel dela. Exatamente, né? Começa daí. Então, qual que é o objetivo? A gente, quando um consumidor usa um produto da Vivedas, a gente quer que ele sinta o cheiro do capim-limão, do chá que a mãe dele fazia para ele. A gente quer. O nosso produto, na maioria, não possui fragrância sintética. O que eu quero dizer com isso? O aroma do nosso produto vem da planta, é o óleo essencial da planta. Então, quando você sente uma lavanda, a gente está sentindo prazer no contato com a natureza de novo. O capim-limão, a mesma coisa, o gerânio e assim vai. Então, na verdade, a aromaterapia que a gente proporciona, que o produto proporciona, é isso. É a volta no prazer no contato com a natureza. Né? Então, na maioria dos produtos de Vivedas, ninguém vai encontrar nada muito sintético, embora usemos, sim, sintético, não dá para radicalizar. Eu separei um gráfico, vou pedir para o Lucas colocar esse gráfico para a gente na tela, onde você está falando do sintético, do natural, né? Tem como encaixar um pouquinho melhor? Esse foi um estudo não? Que a agência fez para a gente, que foi muito feliz, né? Ah, tá, ok, tudo bem. Não, desculpa, ele só estava me explicando que no nosso monitor que aparece assim na TV vai aparecer corretamente. Então, se você puder explicar esse gráfico. Então chegou um determinado momento da história da empresa que a gente começou a crescer, a gente sentiu necessidade de falar, tá bom, mas então, aonde você se enquadra? Como é que o consumidor enxerga a Vivedas? E aí, na verdade, um grande amigo que já trabalhava para mim como agência de marketing em outros, quando eu ainda trabalhava no mercado. Ele fez para mim como freelancer um trabalho do mais de posicionamento bacana, da marca, posicionamento do segmento, produto em si. Segmento, produto. E foi aí que a gente começou a mercado de competidores. Competidores, entrevistaram nossos clientes, inclusive, né, os lojistas, consumidores finais, e a partir do feedback que os consumidores deram e do que nós como sócios demos, é que eles fizeram esse estudo de brand. Uhum. E aí chegou-se à conclusão que a gente estava naquele quadrante, que é muito mais natural do que sintético, estético. Quando a gente fala de estar trabalhando com um produto muito mais para a linha natural do que para a linha do sintético, nós falamos que vocês têm que ter muito trabalho de aferição de qualidade. Sim. E nessa aferição de qualidade também certificações para poder estar dentro do mercado. Também. Vocês têm uma certificação? Temos uma linha certificada pelo EcoCert, onde toda a cadeia de matéria-prima tem que ser certificada
para que o produto ganhe o selo. Como funciona essa certificação? É um processo bem longo, na verdade, por exemplo, você pega um produto, tá? Então, o produto tem, vamos supor, 10 ingredientes. Os 10 ingredientes, eles têm que ser comprovadamente extraídos de maneira sustentável. Uhum. Então, isso é bacana porque, por exemplo, aquela fazenda, ela tem que estar produzindo sem agrotóxicos, sem poluir o meio ambiente e, mais importante, a mão de obra toda registrada. Então, eles só aí eles garantem que duas coisas sejam cumpridas, né? A questão da contratação da mão de obra justa e a sustentabilidade, né? Não vai, a matéria-prima é produzida sem pesticidas. Eles mesmos fazem esse tipo de auditoria? Eles fazem a auditoria no fornecedor. Então, você só pode usar a matéria-prima de fornecedor que foi auditado. Então, aí a matéria-prima ela é sustentável. Então, aí todos os ingredientes aprovados, você ganha o selo no produto a partir de uma certificação da sua própria empresa e do fabricante também. É a cadeia toda. E o planejamento estratégico, como é que trabalha nisso daí? Na pesquisa desses fornecedores, na pesquisa dos preços, na pesquisa dos custos, tudo isso entra também? Sim, claro. E aí, na verdade, o próprio órgão ajuda muito, ele já passa também. A partir do momento que você passa a ser cliente do certificador, ele te passa uma lista. Olha, você pode trabalhar com esses fornecedores. No Brasil ainda é difícil você encontrar fornecedores, mas tem. Aí entra o trabalho teu de verificar dentro de todos esses fornecedores, a nível financeiro, qual que se encaixa melhor para poder atender. A gente não tem, infelizmente, não tem um leque muito grande de opções. Uhum. E é até por isso que é um produto que vai ao mercado a um preço mais alto, do que os outros, porque você tem um custo, o Ecocert é um certificado francês, então você tem um custo também de toda, vem um auditor da França, nós temos que ser auditados, o fornecedor da matéria-prima, se você tem o terceirista tem que ser auditado. Então, tudo isso tem aumenta um custo, o preço, né? do produto. É uma garantia da qualidade, é uma garantia daquilo que está entregando. Assim, é uma garantia de uma viagem na Tailândia, você precisa sair do Brasil, porque é fantástico o produto que vocês têm. Gente, eu vou pedir licença para vocês, nós vamos parar um minutinho para o comercial. Viu como já passa rápido o tempo? Rapidinho, muita coisa. E a gente volta já.